estamos aqui novamente no Congresso Nacional. Derrubar esse DF pelo jeito que foi imposto. A Panajes comparece hoje aqui em Brasília. Essa é uma luta que é de todos nós. Para todo funcionário do público, conseguimos as assinaturas. Em parceria com outros órgãos, inclusive com a nossa associação a nível nacional, a Associação dos Magistrados Brasileiros. Verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Meus colegas da magistratura de São Paulo, encerrada a campanha para a eleição da Pamajus no próximo biênio, eu venho aqui para agradecer. Estimados colegas do Estado de São Paulo, eu venho através desse vídeo agradecer a votação expressiva da magistratura paulista na chapa 2, a MB mais forte, uma só magistratura. São dois fatos marcantes do associativismo no mesmo ano, no mesmo tempo. Isso é muito importante para a história da magistratura e das associações. Vamos conseguir juntos, todos e todas as associações irmanadas, conseguiremos lutar e defender os nossos direitos.